tempo atrás, eu joguei a série de jogos, a trilogia toda, de Frog Detective, aqui em live. Inclusive, tá no YouTube. Então, se quiser assistir, é muito bom. Só que hoje a gente vai jogar um projeto do S. Gabantini, que é o primeiro jogo inteiro, porque o jogo só tem inglês. É, ele tá fazendo também um projeto de adaptação PTBR, inclusive o primeiro já tá feito, o segundo tá em andamento. Porque já que ele só é inglês, eu joguei inteiro em inglês e fiquei traduzindo enquanto eu jogava o jogo, e tem muita fala. Então ele tá traduzindo pra português, mas aproveitando que ele vai traduzir pra português, ele pegou todas as falas do primeiro jogo e passou 100 vezes traduzido no Hyper Translate, que basicamente é o quê? Colocar em várias línguas e depois devolver em português. Então a gente vai jogar em português hoje, só que no Hyper Translate. O primeiro jogo tende a demorar 50 minutinhos, só que porque eu tava traduzindo tudo de inglês pra português, quando eu fiz a minha gameplay deu 1h30. Então, por estar já em português direto, vai ser muito mais rápido. Eu já sei como joga o jogo. Eu recomendo assistir o original, porque ele é muito fofo. É um jogo muito, muito fofo. Mas é isso. Dado esse background aí, o que a gente vai fazer hoje, vamos jogar aqui Frog Detective, um jogo assustador. O original, só pra deixar bem claro, é A Ilha Assombrada. Aí traduziu 100 vezes pra um jogo assustador. Mas aí tem Ele Disse com um Sorriso, Há Muito Tempo Atrás, ou Isso Funciona Bem. Esse aqui são as opções, que é o menu, tá? Esse aqui é o menu, ok? Então, vamos lá, vamos ver. Eu acho que é o primeiro, o segundo é opções, Visão e a Verdade, Teclado e Mouse, e Você Fala Inglês. Não. Segundo tempo, calma. Segundo tempo, então é voltar. Apoiar, metade. Calendário. Calma, isso tá muito difícil. Teclado do mouse. Eu falo inglês. Mas vamos ver aqui. Ele disse com um sorriso, eu acho que é pra começar. Isso funciona bem, se eu clicar, ele sai. Realmente funciona muito bem aquele botão. Tá aprovado. Eu aprovei o uso desse botão aí. Deixa eu abrir aqui de novo. Funciona bem. Funciona bem, vamos lá. Ele disse com um sorriso. Continuar novo jogo. Novo jogo. Quer começar um novo jogo? Também dá ou não há ninguém? Eu acho que é também dá. Falso. Que? Você me xingou? Filha da. O que é isso? Ele me xingou, mano. Use o mouse pra mover. Vá para WASD. Como que eu vou pra lá? Tá. Me xingou de falso já, gratuito, mano. Isso é pra quem? Sem botão de chamada. Então tá bom, não tem. Isso é pra quem? Eu não sei, não tem botão. Olha eu aqui. Apenas alguns ver há muito tempo atrás e ir. Se ver não é uma foda-se. Tá, deixa eu atender aqui. Deserto, meu nome é Deserto, tá bom? Maravilhoso! Ocorrido é o nome dele. Eu tenho um objetivo. Você é o melhor! Saudações! Como? Eu me pergunto se existe. Meu marido e eu somos indoneses. Calma, mano. Esse? Sim, estamos de volta. Isso significa que você pode voltar. Muito obrigado. O que tá acontecendo? Então, o que é isso? Isso foi o que ele disse. Esse? Tudo bem. Ai, eu dei uma mini chorada, pera. Eu quero algo. Obrigado. Isso é muito perigoso. Então tome cuidado. That's what he said. Ir. Há um navio no porto da ilha. O nome dele é Markin. O nome do navio é Markin. Anota, gente. Ir. O nome do navio é Markin. Ele disse que não tinha ouvido falar do fantasma por 2 semanas. Eu pego.
Escolha um grupo de psicólogos. Você tá falando que eu tenho... Você que precisa de um grupo de psicólogos, eu não tô falando nada com nada. Esse é o espírito. Esse é o espírito, pegar um grupo. Não sei. Não dá pra saber. Essa hora aqui, agora eu não sei de mais nada também. Agora eu não sei mais nada, mano. Passado. É, tá bom. Eu não posso comprar nada. Ele esteve na ilha por 2 semanas. O Markin. Diga o nome dele. Você é louco. Alguns me chamam de macaco cerebral. Ai, macaco cerebral, mano. Macaco cerebral. Caralho, mano. Disse o pinguim. Você precisa de ajuda. Eu preciso de uma babá. Dar o melhor testemunho. Não se preocupe. No entanto, a polícia negou. Polícia negou, gente. Bons pesquisadores se perguntam por que fazem isso. Eu sei melhor do que Laran. Quem é Laran? Quem é Laran? Sim, mas tudo bem. O quê? Não. Não sei, tenho medo. Esse aqui sou eu. Esse aqui sou eu agora. Esse aqui sou eu pra caralho, mano. Não sei, eu tenho medo. Eu quero ser um herói. Como eu. Caralho, mano. Se acha pouco, né, mano? Se acha pouco, né? Como eu. Graças ao gerente. Eu amo isso. Diga o nome dele. Eu vou deixar você saber antes de ir. Esse. Informação importante, ó. Informação importante agora, hein? Apenas uma pessoa sabe que a Ilha Fantasma é assombrada. Pera, não traduziu. Esse aqui realmente é uma informação importante. Esse aqui realmente é uma informação importante. A metafísica é chamada de metafísica. O que é incorreto. Hã? O que? Como assim? Hã? Segredos das... Ilhas de Barlavento. Não fala essas coisas aqui do nada. Vou até tampar aqui com a mãozinha, porque eu não tô em live, porra. Por que a chamada de Ilha Fantasma? Porque você é tão inteligente. Entendi. Ah, tá. Fugir. Janela quebrada, limpar primeiro. Nossa. Bem-vindo ao sistema. Eita. Eita. Bem-vindo ao sistema. É, olha lá, ó. O sistema é foda, mano. Apagar. Muito obrigado. O que foi isso? O que foi isso? Deserto. O programa selecionado não é exibido. Tá. Tem que pegar aqui, ó. Tá. Uau. É, sim, tenho muito medo de testar minha fé. Tenho muito medo de testar minha fé, mano. Muito. Muito medo. Sem ele, esse problema não pode ser resolvido. Sem ele. Sem ele, amém. Suficiente. Suficiente. Olhe para o botão à direita. Que botão? Aí é à esquerda, né? Não. Tô olhando a minha direita, gente. É a minha direita. Ah, aqui, ó. É a nossa direita? Ah, é a sua direita. Ah, tá. Não, deu certo. Agora aqui. Hora de construir. Aí, gente, era disso o jogo o tempo todo. De construir. Vamos construir.
Falso. Para de me xingar! Para! Graça Brechner. É os nomes, gente. Vai traduzir os nomes. Vírus aberto. Thomas o açougueiro. Dan Goldin. Thomas o açougueiro. Caralho. A equipe desse jogo é foda. Vírus aberto. Tamo chegando. Macio, sou eu. Chef Choque. Comida simples. Ordem. Eita, é ordem toda. Jardim. Fêmea. Eu quero saber mais. Você é tão incrível, obrigado. Fêmea é foda. Ai, mano. Oh, você quer... Para de me xingar! Você quer saber mais? É o resto. Era pra estar escrito o resto. Eita! Isso dói. Talvez roupas. Isso dói. Isso dói, é foda. Fudeu. Essa informação. Apesar disso, eu ganhei. Obrigado, palmas, gente. Ganhou. Ganhou, gente. Boa. Eu ouvi muito sobre suas viagens. Esse é o seu primeiro ponto de contato. Você é bom. Não acredito que expulsou os criminosos da cidade. Acho que ninguém resolveu o problema. Quem o roubou? Sim, você se cadastrou no meu perfil. Ele tem 49 anos, sempre bom. Será? Será, mano? Quem? Eu ri, claro. Eu ri, claro. Eu sempre. Mas eu me lembro, Amor 49. Ó, meu nome é Mr. Monkey 49, tá? Faz muito tempo que não vejo um macaco. Perguntar. Posso fazer-te uma pergunta? Se você perguntar. Se você perguntar. Aí foi perguntar. O que você quer aprender? Então, onde começar ou nada pra mim? Meu Deus do céu, mano. Vamos, então. Quem mora na ilha? Sim, as raízes podem ficar escondidas na floresta. Eu não sou um sonhador. Sim, a piada é verdadeira. O que você quer aprender? Nossa, isso é isso, gente. Era pra gente saber alguma coisa daqui. Era pra ter alguma coisa daqui, mas a gente não retirou nenhuma informação. Não tem nada. Vamos ver onde começar. Com quem devo falar primeiro? Diga-me. Ele gostou. Com quem estou falando? Mas. Equipa vermelha. Você sempre conhecerá novas pessoas. Mas. Eu realmente quero conhecer novas pessoas. Ah! Sempre foi diferente. Por favor, eu sei demais. Eu sei demais. Por favor, para. Eu sei muito. O que você quer aprender? Nada, não sei. Eu não sei se estou aprendendo alguma coisa. Eu estou aprendendo alguma coisa? Eu acho que não. Eu acho que eu não estou aprendendo. Pesquisas mostram que, que isso está mudando. O dia. É. Eu tô com medo. O dia. É verdade. Vou pegar aqui. Me ajude. Magnético. Pera, tem um escrito aqui. Isso dói. Há muitos botões aqui. A música em espera. Quem é você saber? Magnético. Acabou. Não procure fantasmas como Scooby-Doo. Se você pegar meu copo, eu dou a você. Ao lado de. Por que você está aqui? Esse aqui até traduziu certinho. Eu
Ele dá. Isso não é ciência. Isso não é ciência, gente. Isso não é ciência. Não é. Não é ciência. Deixa eu ver aqui atrás primeiro. Fêmea. Agora está bem conectada. Agora está bem conectada. Este mundo. Bom, esse jogo é incrível. Posso comprar uma escova? É dado. Eu sou um cientista. É dado. Um ano. Você oferece Detec? Bom, o restante. Eu quero fazer uma pergunta. Você poda fazer a pergunta. E suas roupas, você um ano. Suas roupas. Por que eles usam branco como outros cientistas? Hoje é o último dia da semana. Ele trabalhou duro nas últimas 2 semanas. Uma boa equipe. Volte. Não é bom. Pela manhã. Você não escolheu um bom dia. Desculpa. Você poda. Você poda. Você. Espero que não se importe, mas os dentes dela são lindos. São lindos, mano. Obrigado. Lembrei-me de você. Como cuidar de diamantes brancos? PHD White Tutumels 100 sim. Doutor Etitus Marlene sem dentes brancos. Nossa senhora. Economizei 3 dias. Eu posso fazer muitas coisas facilmente. Ele bebeu o último copo. Olhar. Onde você tá? Dentes. Ah. Me dê seu corpo. Que é isso? Que é isso, fêmea? Que é isso? Ô, louco. Assim, do nada? Do nada, mano. Mas por que sua boca está fria? Posso fazer outra pergunta? Você poda. Eu não tenho mais nada pra falar aqui. Eu tenho uma pergunta. Você também. E acabou. E acabou a conversa. E é isso. PHD White Tutumels 100 sim. Vamos pegar aqui. Verdade, mas não é. É verdade, mas não é. Mas, verdade, mas não é. Não sei, mano. Tá aí. Aqui. Não é o fim de tudo. Não é o fim de tudo, gente. É meio enigmática as frases, né? Não é o fim de tudo. Jardim. Olá, cientista. Você conhece esse macaco? Eu ri. Eu ri. Estamos felizes em ser seu convidado. Eu não te amo. Como assim? Como assim? Não me ama? Quem sobrou? Quem sobrou, minha mano? Eu sou apenas estúpido. Não fala assim, Jardim. Não fala assim de você. Nós temos. Minha parte é muito importante. Eles sabem. Só os sábios sabem disso. Eu estou muito feliz. Eles sabem. Eles sabem. Quem sabe eles? Seria um mistério. Você pode tentar isso. O vento se foi. Cego. Me perdoe. Eu posso fazer muitas coisas. Você quer saber mais? Esse buraco... Ei, abaixo. Esse buraco. Você sabe o que aconteceu na caverna? Eu sei que não sei muito sobre isso. Tenho outras experiências e conhecimentos. Mas... Que frase difícil, mano. Ele sabe que não sabe muito sobre isso. É tipo, eu sei que nada sei aqui, mano. Logo, a voz da caverna foi ouvida. Ei,
nascido no exterior, bom. Às vezes como pássaros, talvez. É muito importante. Isso é uma ótima notícia. Ixi, eu não consigo. Isso é uma ótima notícia. Obrigado. Posso contar minha história se você souber o que quero dizer. Bernie não tem olhos. Jay. Nós temos. Você quer saber mais? Ei. Ei. Digamos que você esteja procurando um cliente. Mas por quê? Não é nada. Conheça os mais vendidos. Conheça os mais vendidos. Se sim, esse é o melhor time. Gosto de você. Ah, Jardim, eu também gosto de você. Eu não sou um cliente. Então, eles não são gratos. Voltar à página externa. Nós temos. Eu sou vendedor. Vendo más ideias. Eu não quero nada. Porque você é diferente. Você quer saber mais? Não. É uma boa escolha. Na verdade, quero. É uma boa escolha. Por que as dores de cabeça voltam? É verdade. Essa aqui é uma boa pergunta, Deserto. Deserto, você tem uma boa pergunta aqui. Por que as dores de cabeças voltam? Cabeças. Como e por quê? Sabemos que uma boa arma para os buscadores é uma boa imagem. Por que os cientistas não entendem? Você ouviu. Bem, você não é um cientista. Todos. Você quer saber mais? Não. Abaixo. Acho que não. Contacte-nos com qualquer dúvida. Dar. Ai, mano, eu adoro a carinha deles, velho. Dar. Comida simples. Olá, meu nome é Lari. Lari ou... Lari. É Lari ou comida simples? Eu não sei, mano. Oi, Lari. A.K.A. Ah, gente, é o A.K.A. É o vulgo. É o vulgo, gente. É o vulgo. Comida simples, vulgo, Lari. É o vulgo, é o vulgo. Talvez. Sim, também. Deve. Não é problema meu. Eu não gosto. Um carro. Para. Ela me corta. A Lari, comida simples, me corta. Ela fica me cortando. Um carro. Pelo menos não. Ele gritou. Comida. O que você acha? Dinheiro. Lembre-se do que você diz. Nunca ouvi falar. Sim, eu não posso dizer. Eu não te culpo. Todos? Calma. Calma, calma. Gente, calma. Yeah. Minha filha... Eu comecei. Fechado. Se eu quiser, eu quero saber. Deixa eu falar, mano. Deixa eu... Top 10 de aula. Não, é top 1. Consulte mais informação ou eu não voltarei. Consulte mais informação. A gente quer saber das coisas. O que você acha? Não sei. Olha, isso aqui sou eu, não sei. Eu não sei mesmo, mano. Começar. Mas eu sei de onde vem. Hã? O que você acha? Ele saiu da caverna e entrou na floresta. Por que eu deveria te dizer algo? Ninguém me ouve. Larry. Você não vai entender, a menos que escute. Mas meu nome não é Larry. Quem é Larry? Fico feliz em ouvir isso. Como você pode imaginar? Eu mesmo. Você está bem. Precisamos de algo. É preciso esforço. Uma coisa. O pastor odeia tudo que é contra o Espírito Santo. O pastor odeia tudo. Tudo que é contra o Espírito Santo. Ele odeia tudo. Amém. Mas eu quero mais. Ei. Como encontrar livros alemães antigos? Eu amo ovos dourados e boa manteiga. Caralho. Que peculiar. Se é ruim, não cale a boca.
Se você quer lutar, compre. Eu faço meu trabalho. Se eu quiser, eu quero saber. Cartão. Cartão. É, quão antigos, gente? Se for... Boa dor, né? Calma, calma, Lari. Lari, comida simples, calma. Quão antigos são esses livros, né? Por favor, que seja, tipo... Ah, é de 1720. Sabe? É do ano 412. Ah, ok, sabe? Daí tudo bem, esses livros antigos que você quer. Abóbora. Ok. E macarrão? Infelizmente não. Oh, como assim, deserto? Macarrão? Macarrão sim. Abóbora e macarrão sim. Infelizmente não, o quê? Se eu quiser, eu quero saber. Estamos de volta. Feliz! Pare, a polícia, minha filha. Boa dor. Sempre boa dor. Abóbora. Ok. E macarrão. Infelizmente não. Como não? Se eu quiser, eu quero saber. Eu não voltarei, eu acho que vai ficar. Eu esqueci completamente. Nossa senhora, mano. É tudo muito difícil. É tudo muito difícil. Eu esqueci completamente. Dá pra ir no barco, né? Depois a gente vê. Eu vou aqui agora. Então. Presente. O que há de novo? Simples. Mas é fácil. Felizmente, não choveu. É sempre difícil. Todo mundo diz que nunca foi à praia. Mas esse lugar é muito seguro. Como eles chegaram aqui? Eles não moram no país. Ele não pode nadar em terra. Ninguém pode, né? Ninguém pode, mano. Aparência. Martin disse. É difícil ver. Eu não acredito. Eu estou assustado. Eu sei muito sobre ele. Eu acho isso uma loucura. Quem é Martin? Eu não sei. Isso é loucura. Isso é muito loucura. Isso definitivamente é uma loucura. Eu gosto de imãs. Cortar roupas. Estou com raiva. Calma. Por que precisamos de imãs? Educação primária. Ah, tá. Pedra. Eu quero colocar o imã no carro. Como vai? Eu voltarei, não precisa correr. Eu conheci o monstro. Que monstro. Muito bom. Que monstro. Existe verdade. Existe. Não sei onde colocar, porque não se considere um espírito imundo. Calma. Por quê? O que você quer ver agora? Atualmente. Dê-me o imã. Está escrito assim. Original? Existe verdade. Atire direto. Sonho realizado. Obrigado. Boa, moleque. Pronto, boa. Talvez. Eu quero te dar algo bonito. Não, eu não preciso de mais nada. Eu sei melhor, certo? Você é o dono. Eu sou o dono. Caralho. Foda. Não, pera que tinha mais coisa aqui, né? Se você tiver quaisquer pergunta, o que você quer ver agora? Nós. E o diabo? Eita porra. Eita caralho, calma. Eita. Talvez não o suficiente. Uma voz ouvida de uma caverna na ilha. Isso me assusta. Quanto tempo você passa na água? 2 semanas? Não é bonito. Mensagem em seus pés dói? O pior é que tá certo. São 2 semanas mesmo que ele tá na água. No jogo original. Mensagem em seus pés dói. Não sei. É, você não sabe se seus pés estão doendo. Já era. Você, Vera.
Porque não tá acento. Você, Vera. Olhe pra trás. O que você quer ver agora? Tá, pra cima. Não. Mas voltarei. Original? Beleza. Ai, mano, isso não é ciência. Eu ouço música. Legal. Da hora. Maneiro demais. Eu também. Eu também. Farinha de arroz. Bem-vindo ao... Au! Bem-vindo ao... Qual é o seu trabalho? Eu realmente não gosto disso. Ele tava cansado. Por falar nisso, você quer ver? Não posso dizer que tô errado. Não há nenhuma lei contra isso. Eu não tenho dúvidas. Eu não penso assim. Eu li sua pergunta com pesar. Isso é verdade. Ele tava cansado. Você quer caçar fada? Hoje é domingo. Mas hoje não. Eu amei essa história. Ah, obrigado. Ele sabe tudo. Chá. Chá. Encantador. Eu quero fazer uma pergunta. Cuide-se. É, suas flores no futuro ou hoje? Suas flores. O que aconteceu? Você quer continuar? Lixo por todo lado. A hora da semana. O preço. Isso é verdade. Verdade, nossa senhora. Obrigado pelo link. Mas que link? Que link? Que link? twitch.tv/Felps? Que link? Mas a poesia está em todo lugar. Eu estava realmente com medo. Frequente. Eu não estou com você. Mas acho que é verdade. Acho que muita gente vai querer ler. Eles são usados para vários fins. Qual é o seu trabalho? O verão chegou. Sim, eu concordo. Muitos, muitos verões chegou. Chegou muitos. Existem muitos verões. Existem muitos. Realmente. Seu cabelo é bonito. Que cabelo? Não cortei porque a pele dela era sensível. Eu não gosto de vegetais. Eu não gosto de vegetais. Ai, mano. Por que sua saia é curta? Eu não tô de saia. Eu estou indo fazer isso, à luz da guerra. Eu não gosto, mas realmente. Mas isso está errado. Eu disse não. Muitas pessoas usam. Nunca ouvi falar desse anúncio. Isso é muito importante. Eu tenho que me vestir. Eu sou. Você tem um plano. Mas que eu já tô de roupa. Esgotado. Chá. Se você quiser, nós fazemos isso pra você, um chá. Portanto, nenhuma roupa é necessária. Eita, deserto. Oh. Ixi. Deserto. Calma, mano. Eita. Mudar, mas tem que ser bom. Como uma floresta ou um incêndio. Verdadeiro. Não use fogo. Temer. Ou Temer. Pode ser Temer também. Você não acha que vai ver um animal chamado coelho? Sua pastilha. Você não acha que vai ver um animal chamado coelho? Não é um animal coelho. Ou é um animal... Pode ser um coelho. E se eu pedir outra coisa? Cuide-se. Tá, no futuro. Encomendados. Manhã. Eu sou culpado. Culpado, gente. Eu sou culpado. Constrói.
Eu esqueço. É foda. Expressões faciais. Ih! Que é isso aqui? Metaforou? Metaforando? Metaforando ao vivo aqui, mano? É ele. É ele, mano. Sai do fake, metaforando. Sai do fake. Metasapando. Eu estou em uma jornada espiritual. Amém. Noite após noite. Eita, tá mesmo. Não há porta. Não, ele não consegue entrar, não consegue se encontrar. Você sabe que os rios são doces. Isso não é espiritual aí, viu? Rio, não é espiritual, o rio doce. A caverna é grande, mas fica maior conforme você desce. Então sua vida vai mudar. Caralho. Caralho. Barulho de chuveiro? É. Isso. Isso. Eu posso fazer isso? Pode fazer barulho de chuveiro? Faz aí. Faz aí. Mas não Bernie Larry. Aí você me ferrou tanto. Aí já era, porque eu não tenho ideia do que você tá falando. Isso é uma armadilha aí, tá porra. Barulho de chuveiro. Espero que tudo corra bem. De onde? Esse ano. Andar. Nossa senhora. Nossa senhora. Sim. Sim, o quê? Sim, o quê? Não sei, não sei. Eu também não! Eu não sei, eu não sei. Talvez um macaco raro? Macaco raro, macaco shiny. Eu posso fazer isso. Você pode fazer um macaco raro? Isso não é possível, viu? Isso não é possível. Temer. Recomendados. Você quer aprender alguma coisa? Cuide-se. Acabou. Acabou aqui. Conversa. Sete. Sete. Eu falo sete e vou embora. Ai, mano. Dá pra deitar aqui, né? As férias são sempre divertidas. Realmente. Dá pra pegar esse aqui também, né? É. Olá, polícia! Oi. Você tem um bilhete! Aí! Boa! Boa, tem um bilhete. Maneiro, maneiro. Vamos ver aqui. Chefe Choque. Quem é você? Eu não quero assustar você. Esse é um exemplo de comportamento agressivo. Todos, continue escrevendo. Eu entendo. Não se preocupe. Sim, eu vou tentar. Eu tô preocupada porque não durma 2 semanas. Eu sou Martin, o rei da ilha. Martin Choque? Você é o rei. Quando chegamos à ilha, não havia ninguém além de Finley e eu. Finley. E me sinto como uma princesa. Oh. Ah, que bonitinho. Na Finlândia? Na Finlândia, minha princesa, na Finlândia. Acho que Finley não gostaria disso. Finley entra em uma competição de dança. Não, perguntei quem era Finley. Difícil de acreditar. Agora. Agora. Posso perguntar? Fogo! Você quer? Você quer? Não quero fogo, não quero. Não quero. Competição de dança, seu, paisagem. Eu vou trazer você contínuo. Competição de dança. Fale sobre uma competição de dança. O que mais você pode dizer? Nas manhãs? Isso não é uma pergunta. O melhor jogador é o vencedor. Ele disse. Você quer? Seu. Você sente falta do seu amigo Finlay, que é aquele? Finlay vive e visita uma ilha próxima, Finlay. Quando conversamos pela última vez com Finlay, discutimos a música que ele tocou no programa. Sim,
Mas você não pode vencer. O tempo está acabando, mas eu quero participar. Nas manhãs. Essa ambiguidade não é surpreendente. Foto, Martinho. Mandou um anexo. Anexou uma foto na... Anexou uma foto na fala aqui, mano. O Martinho. É isso, velho. Você quer? Tá, paisagem. Você pode falar sobre música e cultura? Não sei de onde veio, mas sei que veio de Satanás. Música e cultura veio de Satanás. É isso, gente. É isso. Beleza, gente. É isso que eu precisava ler. É isso que eu precisava. É isso que eu precisava ler. É isso. Não, é isso. Tá aí, tá aí. Comentados. Sem dúvida. Sem dúvida. É, veio mesmo. Veio mesmo. Sem dúvida. Eu tenho um livro legal. Dizem que o espírito conduz. Esta é uma ótima maneira de obter corações. Eu li novamente. Mas a Bíblia diz que existem muitos espíritos malignos que não podemos ver. Você tá falando que eu sou um espírito maligno da Bíblia, mano? A Bíblia. Eu sou um espírito maligno. Eu. Eles querem. Tudo é possível. Você quer. Eu vou trazer você. Se você tiver dúvidas, podemos ajudar. Eu tenho medo disso. Eu não conseguia dormir depois de ler esse artigo. Tem uma pergunta. Eu li esse artigo em .com. Caralho. Pera. Caralho. Que site foda. Eu entro nesse site todo dia. .com. Eu sou solteiro agora. Ai, mano. Sabemos que vamos vencer. Pior que paredes azuis. Nossa, mano, nem me fala. Parede azul já é ruim, mano. Pior que parede azul é foda. Pior. Por quê? Eu acho que isso é muito importante. Você pode morrer antes de concluir essa tarefa. Eita porra. Assunto. O que você tá fazendo no escuro? Agora. Se não, sinto muito. Você sabe que eu sou um policial, certo? Eita porra. Meu problema está resolvido. Mas nomear é difícil. Boa noite. Há uma razão. Boa informação. Sim, eu estava errado. A paz é boa. Ele não aprecia isso. Eu não posso evitar. Eu sei que é difícil acompanhar. O espírito maligno está chegando. Mas a mente não pode fazer isso. Você não acha que ele é um monstro? Eu não quero fazer isso. E... Leia esse exemplo. Como vai? Que exemplo? Leia. Tudo apareceu. Não sei, não sei. Não sei, eu não sei. Água fresca na praia. Sinta o ar fresco em seu rosto. A água subiu. Trazer. Ao lago. A montanha. Água ruim. É muito ventoso. Ventoso? Não. É a vida. Você sabe. O sapo foi pra casa. Em seu coração. Peixe. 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 Você acha que isso vai acontecer? Mas a diversão acabou. Explicar. Mas a água corre rápido. Não se preocupe com você. Isso não é um sonho neste país. Como vai? Ferramentas e... aprender. O que você pensa? Como você se sente? Eu me perdi. Eu me perdi. Eu me perdi. Eu me perdi, mano. Não dá, mano. Olá, televisão. Boa noite.
Ingrato. Que tipo de presente você gostaria? Coma a minha comida. Muito ouro! Muito ouro. Até agora tudo bem. Querido, memória. Você sabe, eu estou dormindo. Tá. Essas pessoas, você quer? Tá, contínuo. Hoje. Gritou. Correto. Hoje. As férias são sempre divertidas. Cadê ele? Ah lá, ele! É ele pra caralho, mano. Arrombado. Tá, vamos aqui primeiro. São pessoas que se conhecem. Esse é o nome. Esse é o nome. Fique aqui! Que tipo de suporte? Estou feliz com você. Conecte-se agora. O que é uma bolsa de estudos? Não leia. Tudo está bem, eu não acho. Não, nós não sabemos. Força! O que há de novo? Todos nós fazemos, não é? Agora você sabe. Isso dói. Ele. Que tipo de suporte? Você quer começar de novo? Eu vou. Estou feliz com você. Eu estava muito deprimido. Eu acordei. É isso, estava muito deprimido porque eu acordei. Sentir-se cansado. Eu amo Hawa, Sara. Oh, que bonito. Que bonito. Que lindo. Hawa, Sara. Mas não. Desculpe. Minhas costas doem. Não é ruim, mas. Acontece. Putz. Acontece, foda-me. Foda-me. Eu não os conheço. Porque não é o suficiente. O que raramente acontece. Isso é muito pequeno para os microscópios modernos. Tá tudo bem. Desculpe, mas é verdade. Eu faço o mesmo com meus filhos. Bem, já. Finalmente, me ouça. Qualquer pergunta que você fizer é bem-vinda. Eu me sinto um pouco cogumelo. Parece que eu me sinto um pouco cogumelo. Ah, e morre. E vira um cogumelo. Você conhece essa cerveja? Você deve fazer algo. Não sei. A sabedoria é como uma rocha. O que deveria ser? Acho que podemos usar bem. Igualzinho. Eu digo sim. Ordem. Sem batatas. Bem já. O que é uma bolsa de estudos? Você está certo. Eu vou. Vírgula. Você sabe. Qualquer pergunta que você fizer é bem-vinda. Mano, o que que foi isso? Eu me sinto um pouco. Por que não comprar mais chapéus? Se apresse. Olhar. Louco. É assim que funciona. Desculpa. Eles não são nada. Bem-sucedido. Um espelho não é o suficiente. Mas estamos felizes aqui. Caralho, ficou meio existencial. Mas qualquer pergunta que você fizer é bem-vinda. Não mais. Temos muitos chapéus se você precisar deles. Renda. Siga-o. Irvele. Irveli? Que é isso? Que é isso? Que é isso? Irvele. Eu não sou humano. Não é mesmo? Eu não preciso de uma história. Data da última modificação. De qualquer forma, aproveite esse artigo. Posso fazer negócios com você? Esse microscópio é usado para visualização. No entanto, isso requer muitos chapéus. Forte. Vírgula.
Você é um estranho. Caralho, pra que falar isso, deserto? Ainda não consegui dormir. Vírgula. Esse é um grande banco. Ah, eu troquei. Beba água depois de um dia difícil. Beba, verdade, só verdade isso aqui. Bebam água. Vamos ver se fala alguma coisa aqui. Se eu perguntar, qualquer pergunta. Tá, é isso, cogumelo. Um ótimo conselho. Eu estarei lá em breve. Tá, falta aqui só. Uma mulher, trabalhar. Tá. Trabalhar. Todos podem expressar sua opinião. Corpo de estrela. Você é bom. Esta é a lei. Você sabe. Segundo tempo. Não vou contar aos meus amigos. Eu ouvi coisas boas sobre você. Eu não tenho vergonha. Trabalhar? Se você é tímido, seja tímido. Aum. Boas notícias, mas a história não acabou. A tempo. Aviso. Deste link. Que link? Vem de novo. Eu conheci você. Você tem alguma pergunta? Sim, isso é um problema. É um problema ter pergunta. Sala, eu sei que é verdade, então ele desapareceu. Sala. Por que você pergunta? Eu sei. Estou cansado. Você tem medo da polícia? Meu sonho de infância era ser policial. Eu não sou esse tipo de pessoa. Um pesadelo. Um pesadelo. Nossa, mano. No trabalho. Não sei. Por que você está com medo de mim? Confie em mim, você me ama. Tá? Tá, não sei. Ih. Uau, muito bem hackeado. O que é isso? Me hackeou. Me hackeou, olha lá, ó. Falou que eu amo, me hackeou. Me hackeou na fala, mano. Hackeou meu cérebro. Eu secretamente tenho medo de macacos. Secretamente. Shhh, não fala que eu tenho medo. Não fala. Secretamente eu tenho medo. Tá? Hã? Mr. Monkey é um grande fã do seu blog. Não quero falar sobre esse absurdo. Eu amo o macaco mágico. Não quero machucar ou envergonhar você. Eu sei. Eu posso fazer algo por você. A competição de dança é gratuita. Ele bateu no macaco e fugiu. Tadinho. Mas eu não jogo. Você pode perguntar ao Mr. Monkey. Você precisa de provas? Lave o cachorro. Tá. Tá bom. Tá bom. Você está indo bem. Sim. Isso é um problema. Eu sei que é verdade. E a alma? Você é bom. Hã? Eu sou um psicólogo. Mas, pesquisador pensando. Não confio nos cientistas. Não confia, gente. Não confio no cientista. Tudo mentiroso. Não importa. Quer se tornar um cliente regular? Primeiro... Tente fazer acontecer. Porque eu amo pão. Primeiro, sim. O que você tá fazendo? Claro, não tô falando de sono. Ele tava assustado. Você ouviu uma voz conhecida? Tome cuidado. Habilidades. Mas ele não vai deixar Deus. Não vai deixar Deus. Trabalhar! Não te vi voando como um fantasma. Filme.
Olá. Porque a gente tá conversando faz tempo, minha mulher. A gente tá conversando faz tempo que você mandou um olá agora. A gente já tá falando. Adicione sabor. Sim, isso é um problema. Esse. Tem algum espelho por perto? Esta é a porta. Se você souber alguma coisa sobre o Magic Fear Project, por favor, nos avise. Tá bom. Pode deixar, eu aviso qualquer coisa. Qualquer coisa eu te aviso. Obrigado. Sim, esse é o problema. Tá, então ele desapareceu. Jogar fora. Putz, o pior é que agora, gente, eu acho que eu tenho que vir aqui. É que eu não lembro, porque no jogo original você meio que sabe o que você tem que fazer. Só que esse aqui é muito difícil. É muito difícil saber o que tem que fazer aqui, mas eu acho que tem que falar com ele. Ó, isso dói. Talvez roupas. Essa informação. Se você perguntar, o que você quer aprender? Jogo. É aqui, ó. Jogo. Ler. Hã? Qualquer agitar. Não sei. Ordem. Quero jogar com você. Parar! Acordo. Qual é sua religião favorita? Vamos ver qual que é a religião favorita. Vamos ver. Qual será que é a religião favorita? Eu sou um cliente. Isso não respondeu muita coisa. Isso não respondeu muita coisa, mano. É isso. É do capitalismo. Mas ver imagens. Bom jogo. Eu também. Isso é um bom jogo, essa informação. Você sabe quem é seu amante? Eita. A lista. Endereço. Eu acho que isso é importante. Veja como é feito. Não. Endereço. Depende do mal. Eu quero estar com você mais vezes. Ah. Também. Ah, meu Deus. Desculpa pela pergunta errada. Também. Esperamos que você ache esse artigo útil. Obrigado pelo artigo aí. É, um pouco. Fim da linha. Embrulhe-me! Embrulhe-me! Aí, ó. Embrulhe. Eu tô embrulhado agora, eu tô embrulhado. Vamos embrulhar. Oh, embrulhar é uma boa palavra, mano. Eu tô todo embrulhado agora. Eu acho que tem que voltar aqui agora. Você tem alguma pergunta? Sim, isso é um problema. Modo de jogo. Monstros escondidos. Uma jovem mulher. Você quer trabalhar? O que aconteceu com o macaco? O macaco está rindo de mim? Não! Não posso. Tem muitas coisas. Ele amaldiçoou o macaco errante. Eita porra. O macaco errante. Dança simples. Acho que consigo. Agora tenho que ir às compras. Sábado é um tratamento especial. Obrigado. Mas eles me perdoam. Com licença. Coloque o rato na boca. Ele começou a dançar. Coloque o rato na boca. E dançou. Ai, mano. Tá, será que aqui tem alguma coisa? Não lembro, mano. Fogo! Você quer? Não, não tem nada aqui. Acho que eu lembro. Acho que eu lembro onde tem que ir. Deixa eu ver aqui. Aqui. Farinha de arroz. Você não terá todas as respostas, mas estou aqui. Cuide-se. Não, sim, não. Sim, não. Sim, não. É isso. É isso, é a sua opção mesmo. Ele está morto. Você tem uma escova de dentes. É o Yesant. Mandou o Yesant ali, mano. Por favor, não me julgue. Você pode comprar essa escova. Em volta. Faça seu cabelo ruivo. Vírgula. Convite. Mas eu entendo. Mas por quê? O que você está fazendo? Compre o fio certo. Não está chovendo. Ele. Você tem. Não tenho.
Não tenho. Eu não tenho. Agora ele tem. Não tenho cabelo. Eu não tenho cabelo. Não tenho, não tenho. Tá escrito, eu não tenho cabelo. É aqui agora? Fêmea, quer voltar à sua pergunta? Você poda. Diz. Eu quero algo. Na história. Obrigado. Pasta de dente funciona? Você esqueceu. Ótimo aplicativo. A pasta de dente está pronta. A pasta de dente está pronta. Aqui tem alguma coisa? Eu não lembro agora. Tô com quatro itens. Quer saber mais? Não. Não é aqui. Dor. Comida simples. Quem perguntou? Se eu quiser, eu quero saber. Estamos de volta. Feliz. Feliz. Então você deve ouvir como espaguete. Você estará pronto. Se eu quiser, eu quero saber. Eu não voltarei. Eu esqueci completamente. Tá, tem que pegar um espaguete aqui. Verdade, mas não é. Não. Putz. Putz, calma. Calma. Tem alguma coisa com você aqui? É aqui? Se você perguntar, o que você quer aprender? Não, não tem aqui. Pesquisas mostram que isso está mudando o dia. Ai, agora, mano. Putz, fica difícil de eu saber onde. Você tem alguma coisa? Não, acho que não. Qual que é? Calma, calma. Eu vou falar com todos. É o moço da água? Eu não lembro. Não. Jogar fora. Vamos lá pro moço da água. Jardim, então. Com jardim agora? Não. Qual que é o jardim? É aqui? Ah, porque a gente falou do espaguete. Não, mas não é aqui. Mas onde que é? Eu não lembro. Agora ficou muito difícil. Agora ficou dificílimo. O Rio, acho que não é. Chef Cheok. Só se eu tiver que apertar de novo em algum, mas eu acho que não. É nele? Eu tenho que falar alguma coisa? É no jardim? É uma boa escolha? Eu não sei, mano. Alterações adicionais serão feitas conforme necessário. Acordo. Eu não quero fazer mais nada. Eu vou crescer. Tenha um bom dia. Todos os meus sonhos se tornaram realidade. Olha só. Posso te ajudar. Você precisa de ajuda com seu trabalho? Nada mal. Simples. Eu cozinharei para você. Isso é um grande pecado. Olhar. Se tem uma coisa que amo no meu trabalho é isso. E tagliatelle. Mas essa felicidade me deixa feliz. Mano, essa frase aqui não era pra. Não era pra ter. Boas notícias. Farinha é necessária. O que é necessário? Esse é você. Substituição de ID! Substituição de ID, RID. Não sei. É aqui agora? Comida simples? Estamos de volta. Feliz. Seja rápido. Desculpe, você está bem. Estamos a caminho. Feito sete vezes. Nós podemos jogar. É não ou agora? Putz, espera aí, que eu acho que está invertido. Eu acho que está invertido. É, agora eu acho que é para sair.
E o não é pra entregar. Eu acho que... Vou colocar não. Eu voltarei. Se eu quiser, eu quero saber. Não, não, acho que tá certo, então. Feliz, seja rápido. Não, então acho que tava certo. Agora. Seja rápido. Infelizmente, não. Estou tendo uma festa de bateria. Falso. Não disponível. Esse. Hora de limpar o buraco. Equipamento pesado. É, me xingou de novo, mano. Fogos de artifício são muito perigosos. Eu esqueci. Cuidado ao cavar. Bem, obrigado. Como está agora? Eu concordo com ele. Eu também. Não teremos outro jeito. Hashtag não. Eu não gosto de escuro. Eu sou novo agora. Eu sou inocente. Eu esqueci. Eu estou sempre feliz. A tempestade. Obrigado, Lari. Faça o seu melhor. Ou! Oh! Boa. Boa, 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 boa. Entramos, entramos. Falso, para de me xingar! Eita, qual será o nome? Qual será o nome? Nossa, que... Meu Deus do céu. Oi! 7 horas. Não! Vírgula, vírgula, vírgula. Quem é você? Isso é amor. Penteado. Não há possibilidade. Vírgula. Ele é saudável. Eu posso. Essa noite. Você é uma boa pessoa. Você está errado. Eu vou agora. Quem é você? Você é uma boa pessoa. Quem é você? Informação. O que você tá fazendo? Concordo. Vou te seguir. Não sei, na verdade. Eu sei que esse jogo é estranho. Saudável. Sou eu. Vírgula. Ele é amigo de Martin. Ponto. Vírgula. Essa noite. O que você tá fazendo agora? Competição de dança. Aconteceu ontem. Quanto tempo demorou pra chegar lá? Concordo. Posso falar com você com 2 semanas de antecedência? Posso, posso. Eu não vi. Incrível. Incrível. Perdeu 2 semanas? Olha pro céu. Parece normal. Tá dentro da caverna. Estou sozinho aqui. Você sabia que Martin estava lá? Não é possível. Porque é verdade. Eles acham que está tudo errado. Li todos os livros espirituais e pensei que eram sujos. Eu te amo, pessoas. Ai, que lindo. Concordo. Obrigado, né? 2 semanas seguidas. Vamos começar. Você está cansada. Pare aqui. Pão com cogumelos. Um terno. Meu Deus do céu. Roupas são muito perigosas, é verdade. Isso aqui, essa frase aqui é muito, muito boa. Cuidado, gente. Roupas são muito perigosas. Isso é chamado de correspondência. Ah, isso não é verdade. Bom, bom, bom. Mas a estranheza de Martin Island não é agradável. Você tem uma ótima ideia. Eu posso. Ouço rádio e canto. Muito vinho. Eita, pô, bateu. Adicionar áudio é fácil. Com ele. Vírgula. Você sabe que está aqui, certo? Você sabe que você está aqui agora, né? Cheio de pedra. E é verdade. Uma grande cidade. Bom, bom, bom. Parece normal.
Quando você morrer. Fé. Eita. Amém, mano. Vai pro céu. É por isso que eu sou uma pessoa espiritual. Ah, tá, pra quando morrer. Não há possibilidade. Bom, bom, bom. Vírgula. Vírgula. Incrível. Mas eu quero ir pra minha ilha. Essa noite. Falso. Para! Ah, mano. Jogo de fé, mano. O que mais você tem? Olá, Martin. Por favor. Por favor. Por favor. O que tá acontecendo? O que você tá fazendo aqui? Estou em um buraco. Quem é você? Quando você vai? Fechado no domingo. Apenas 2 semanas. Boa noite. Então pare de discutir. As pessoas estão felizes com esse grupo. Eu quero ir trabalhar. Ele imediatamente ligou o rádio. E isto. Meu livro da vida. Eu acho que você é louco. Eu não estou sozinho. Deste livro. Este livro é ótimo. Use a internet regularmente. Beleza? É, você gosta disso? O livro é pesado. Isso é normal. Ramos em latitude. É a Dev. É a Dev. Olá, desculpe pelo problema. Esperamos que você goste desse jogo. Eu não posso me ajudar. Concordo com o juiz em muitos pontos. Esse livro é muito útil e útil. Temos que encontrar o local de nascimento do Criador. A gente tem que encontrar. Leve esse livro com você onde quer que vá. É a Bíblia, mano. Tá falando da Bíblia. A internet é um ótimo lugar para encontrar informações. No entanto, obtém informações de sites confiáveis. Obrigado por falar comigo. Aproveite cada jogo. O que você pensa sobre? Não há lugar para livros em nossa sociedade. Isso é o que eu quero. Obrigado por compartilhar esse livro. Você tá certo, ele disse. Ele ainda está jogando. Terminar. Eu posso. Eu sei que liga jogar. Competição de dança. Perfeito para o jogo. Quem é seu oponente? Mas esse é um ótimo programa. Não se esqueça. Não se esqueça do rato. Organização Mundial da Defesa? Uma substância química. Ser usado. Falta de cooperação. Acho que preciso de ajuda. Conheço muitos profissionais da saúde. Mas chegará amanhã. Talvez chegar os médicos. Pare com isso. Vamos. Paz para você. Paz para você. Clientes. Antes que eu diga. Obrigado aos cientistas que resolveram o mistério. Lindo. Vamos. Lori sabia de onde vinha a voz. Sorria e ouça. Quem falou primeiro? Os olhos. Obrigado. Obrigado, Larry. Nós podemos jogar. Ó. Quem é, Larry? Esse filme foi dirigido por Grace Brickner. Guerra de Thomas Booker. Eu ouço música. Obrigado pelo conselho. Verdade. Agradecimentos especiais para pagamento, batimento cardíaco. Sim, Nicole. Por que você está usando uma peruca? É o herói do mês. Homem na Lua. Destruir Helena. Quero comprar um presente. Destruir Helena de novo. Você vive, preocupe-se. Hospital Lorena. Pensamento narcisista. Jogos de negócios. Irmãos e irmãs. Caravana. Parabéns. Você pode ouvir as ondas na praia. Inglaterra da Idade da Pedra. Bom dia! Quem é o juiz? Onde? Oh, as danças agora, gente.
Aos passinhos, aos passinhos, aos passinhos. Como vai, moleque? Eu acho que eu entendi melhor dessa vez que eu joguei. A segunda vez jogando esse jogo, você entende mais a história. Eles mandam muito, eles mandam muito. Ó, ó como vai. Foda. Dá pra entender muito melhor agora. Ó, porra, moleque. Caso você ficou muito confuso com as falas, gente, era traduzido 100 vezes. Foi traduzido 100 vezes. Tem eu jogando normal. É só procurar Phelps Frog Detective que você acha jogando normal. Olha lá, moleque, boa. Nem reparei. Falso. Ah, mano, não me xinga. Ah, quem que fez a... Má sorte. Pra quem que eu jogo má sorte, gente? De todas as danças. Pra quem que eu escolho a má sorte? No caso, azar, né? A fêmea, putz, é muito difícil. Rei? Vai tacar pro rei, vai tacar pro rei. Falso. Tchau. Tchau, tchau. Ah lá, ele tá cheio de má sorte, mano. Falso. Ah, meu Deus do céu, velho. Próxima parte. Ah, a próxima parte. Ah lá, moleque. Boa demais. Isso é pra quem? Pra quem que é isso aqui? Isso é pra quem? Deserto. Como falar com um médico? Pendência. Verdadeiro. As luxuosas ilhas são perfeitas para fotografia. Obrigado pelo esforço. Eles são lendários no meu jogo. A história da polícia é interessante pra mim. Isso pode ser verdade. Mas vamos ver se ganhamos esse jogo. Sim, de onde você tirou isso? Você pode assistir na TV. Todos devem ir. Esperando. Sacafe. Sacabus. N. HD. Sorriso. Eu não estou olhando para a câmera. Você tá assim? Todos ficaram surpresos. Meu telefone está tocando. Mas já tá no telefone. Existem muitas formas de dança. Tem dois. Mas alguém me ligou. Você já ouviu falar do Mestre Woods? O que estou dizendo? Estou certo. Os cientistas devem investigar. Policial estúpido, certo? Não há justiça. Posso escolher meu trabalho? Eu não bebo nada. Ih. Em princípio... Segredo mágico. Eita. Uou. O segredo mágico. Há evidências suficientes. Eita. Falso. Ah, velho. É isso, gente. Realmente foi um jogo assustador. Adorei jogar Frog Detective 1. Eu acho que eu realmente entendi bem melhor dessa vez.
Deixa eu ver, teclado do mouse. Segundo, acima, em breve, resumo. A terceira casa, acima, um breve resumo. D. E a verdade. De acordo com as padrões internacionais, lista de categorias é um bom show. Visão. Apoiar, metade. É. Igual. Foram 50 minutos mais de nada da minha vida. Eu adorei. Eu adorei. Obrigado aí, S. Gabantini, por ter feito Frog Detective com mod de Hyper Translate. É isso, é isso. Inclusive, se você quiser jogar, já tem a adaptação PTBR, porque o original não, só é inglês. Já tem o PTBR. Se você nunca jogou, joga já traduzido aqui. Se você não sabe inglês, é só baixar aqui. Tem que ter o jogo original, viu, gente? Tem que ter o jogo, no caso. Mas tá tudo traduzidinho, bonitinho, e tá em andamento o segundo. E muito maneiro. Foi muito legal. Eu ri muito. Foi muito bom. Adorei.